Muito bem, galera. Primeiramente, bom dia, né? Tô trazendo aqui agora essa transmissão aqui do GTA Online, a nova DLC que foi lançada aí hoje, galera. Hoje, acabei de fazer a atualização no meu Xbox e já estou aqui dentro do meu galpão, né? Meu galpão dos carros. É, como vocês podem ver, já tem um aqui. Esse aqui eu acabei de pegar na rua, galera. É o Banshee 900R. Esse é o carro que eu acabei de pegá-lo aqui na rua. Já fiz essa missãozinha aí já, bacaninha. Daqui a pouco eu vou fazer as modificações. Por enquanto eu vou dar uma vou dar uma explorada aqui no interior da oficina. Aqui, ó, oficina, as ferramentas, bonitinho, bacana. Tem o subsolo que eu vi agora aqui, mas não sei mais onde é que entra. Não sei se é naquela porta grande. Aqui tem outra oficinazinha de reparo, parte da oficina, né, que é grande pra caramba. Uma oficina realmente de tunagem de veículos. Tá aí o mecânico. E aí, parceiro, beleza, irmão? Tranquilo, jovem? Nós aí, pô. Sossegado. Vamos lá. Ver onde é que essa porta nos leva. Eu acho que ela não nos leva a lugar algum, essa porta aqui. No break for me? No? I'll keep on working then. Vamos ver. Não, lugar nenhum. Entrar nessa portinha aqui. Aqui deve ser o escritório, algo do tipo. Como eu disse, é isso mesmo, ó. Caraca, velho! Muito foda isso aqui. Porra do banheiro é que a faxineira não deu uma ajeitada no banheiro, mas tá valendo. A faxineira não veio tem mais de ano. Tem um refrigerantezinho. Tem aqui a mesinha, bacana. Os computadores, né, pra você entrar em contato com os compradores, os possíveis compradores. E entramos aqui, vamos sair de novo. Por aqui nós já passamos. E tem mais rampas, né, pra você colocar mais carros aí que você conseguir capturar na rua, que você conseguir roubar. Aqui você coloca os carros, lá você faz as modificações, aqui você coloca os mesmos. E essa porta aqui deve ser. Não. Deve ter um bugzinho, alguma coisa aqui. Só pode ser. Porque essa porta aqui não era pra ser assim. Mas eles vão corrigir isso, eu tenho certeza. Isso aqui também não é uma. A mina mostrou o subsolo aqui onde é, velhinho. É, aqui temos capô de carros, temos mais rampas, né, pros fazer as manutenções aí nos carros. Nós temos essa paradinha aqui que é para poder precisar alguma coisa, né? Ninguém sobe nessas escadas. Pensei que subia para ir lá para cima, né? Acho que é na outra. É nessa aqui. Aí aqui você sobe aqui para dar uma explorada aqui por cima, né? Olhar bem os carros de perto, essas coisinhas aí, as ferramentas que precisar. Vamos descer mais um pouco. Bonitinho. Tem essa porta aqui que nos leva ao subsolo, galerinha. Ao subsolo. É, já vou avisando que eu não tenho dinheiro para comprar os carros, aqueles carros fodões lá. Mas vou mostrar pra vocês aqui o subsolo. É, cara, parece uma coisa, uma organização terrorista aí daqueles filmes de terrorismo, né? Tem aquele subsolo bonitão. Lembra aquela caverninha lá no escritório do Bruce Wayne, do Batman, Cavaleiro das Trevas Ressurge, que tem aquela paradinha aqui. Os caras atiram o núcleo, ela explode e vira uma bagunça da porra. Mas tudo bem, não vem ao caso. Mas que parece, parece muito. Só faltou aquela escadinha lá pra subir. Pô, mas ficou maneiro. Ó, os carros que estão lá naquele site que vende veículos militares, essas paradinhas aí, jato, carro blindado, essas coisas. Eles ficam aqui, os que vocês compram lá. Então, galera, pô, até agora tô achando maneiro. Só aquele bugzinho lá, mas aquilo a gente resolve. O pessoal da Rockstar vai resolver ainda. Não sei se é bug ou. É, com certeza é, porque não pode ficar daquele jeito ali, aquela janela, sem ter como você explorar dentro do seu próprio estabelecimento. Então, galera, vamos lá agora dar um rolê de volta lá pra cima, né?
Eu não tenho grana para comprar nenhum carro desse agora, porque eu já gastei. O dinheiro que eu tenho aqui é só 1.000.095, não dá para comprar mais nada. É, preciso fazer agora umas missões, vender umas drogas aí, vender umas coisas para poder conseguir dinheiro. Deixa eu só entrar naquele computador lá e ver qual o valor desse carro. Ah, é, galera, tem esse pedacinho aqui. É o mesmo, é. Tem duas portas essa porra. Vou sentar aqui e ver o que é que eu faço aqui, né? Ah, tá de boa. Okay, Vamos boss. You want to sell acessar. something? You're in the right place. We log everything that comes in on the site, so you can see what we got in the warehouse. Select a vehicle, and it goes up on the export list at the top of the page. You can sell up to 4 vehicles at a time if you've got the drivers here in the warehouse. Quiser the cars aqui, you want to sell are selected, confirm, 15 mil. and the system will search available buyers. É legal. Nada mal. Como é que eu faço para cancelar isso aqui agora? Ah, tá. Aperta aqui, tá lá. Aperta aqui, vai lá para a área de exportar. Se você quiser exportar realmente, você aperta em exportar. Aí tem 15 mil de comissão pela entrega. O valor do carro 670 mil. Porra, a graninha boa. Nada mal. Mas vamos deixar ele guardado aqui. E vamos sair daqui. Vamos dar um rolê acolá. Ah, moço, quer mexer contigo agora não. Sossego, facho. E agora eu quero sair. Acho que é aqui. Eu acho que é aqui. O nome saída lá em cima. Eu acho que é aqui, porra. Sai do galpão, beleza. Muito bem, galera. Mostrei isso pra vocês. É, vou ficando por aqui. Deixar de já um abraço a todos aí. Espero que tenham gostado desse vídeo, né? Are you Logo gonna mais get out estarei there? de volta.